tudo bom com vocês? Eu estou aqui com um vídeo power legal. Eu estou aqui no zoológico para fazer um vídeo com a minha madrinha. Ela vai fazer sua primeira slime. Vamos ver se ela vai sair bem, né? Então vamos lá. Tá fazer. O que você acha que vai primeiro na slime? Ai, eu não faço ideia. Eu acho que primeiro vai essa cola. Acertou? Ah, Depois. E aí? Coloca ela aqui dentro agora. ui, forte. Eu quero pro final logo, depois. Para mais alto e mais devagar. Tá bom? Tá bom. Não gosto que essa ingrediente. E agora? Descobre. Eu acho que deve ser isso aqui. Espuma. Espuma. É mesmo? Tô muito boa nisso. Pouquinho. Tá bom. Sim? Ui. Ah, agora. Tá com cara de ser água boricada? Não. Não? O que é isso aqui? Óleo corporal. É isso? Acertou. Nem sabia o que era, mas acertei. O que importa? Muito pouco. Muito ou pouco, tanto faz. E agora? Agora é água boricada? Gostei da água boricada, não sei porquê. Mãe, E aí, qual? Mãe. E aí? Agora tem que pegar a colher, acho que tá dentro da sacolinha. A colher? Aham. Deixa eu auxiliar, vai. Para muito pouquinho pra botar. Vai pegar. Nossa, é duro. Tem que ficar durinha, né? Pra pegar a consistência. Ah, olha, já tem um pouquinho de consistência, ó. E agora, o que eu faço? Vamos colocar um pouquinho mais De quê? de ativador. Ativador é a água boricada, é? Água barricada, mas aqui tem, bora que escoabre, que a água barricada acabou. Ah. Ixi, agora? Parece que nem mexe mais, ó. Ficou bem duro. Agora pega na mão. E agora? Vamos colocar um pouquinho de ativador na sua mão pra não ficar grudando. Mexe aí. Mexendo? Aham. Mas que horas que coloca os negócios coloridos? Você podia ter colocado na hora que tava fazendo ou você pode colocar agora. Ah, então coloca aqui então pra gente fazer tudo rosa. Eu gosto de rosa. Nossa, acho que minha mão ficou colorida. Não sai, viu? Sai sim. Nossa, ficou bem consistente já, ó. Então foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Parabéns. Se vocês gostaram, deixem bastante like. Se inscrevam aqui no canal e ative o sininho da notificação.